bem-vindo ao canal Noiva Adornada. Hoje nós vamos comentar sobre um post que eu coloquei no blog ontem, falando de Hebreus 12. Meu filho, não despreze a disciplina do Senhor, nem se magoe com sua repreensão, pois o Senhor disciplina quem ama e castiga todo aquele a quem aceita como filho. Sabe, às vezes nós passamos por situações que nós sentimos, que nós estamos sendo castigados de uma certa forma, que nós estamos sendo corrigidos, né? Acho que essa seria a melhor forma de falar. Nós estamos sendo corrigidos por Deus em alguma coisa. E nós nos entristecemos muitas das vezes até com Deus, né? Porque nós não queremos passar por aquilo, né? E conforme diz essa palavra, assim como um pai, uma mãe corrige seu filho, Deus também corrige a gente. Gente, Deus não cria filhos mimados, tá? Eu mesma posso dizer que eu já passei por muitas situações que eu não gostaria de ter passado, mas quando eu olho para trás, eu penso, nossa, foi a melhor coisa que me aconteceu, porque senão só Deus sabe onde eu estaria hoje. Então, assim, que você tenha, que nós tenhamos, eu também, tá? Que nós vamos ter no nosso coração, que naqueles momentos mais difíceis, que nós sabemos que Deus nos permitiu estarmos ali, ou Ele nos colocou ali, é para tirar algumas coisas da gente, sabe? Não é para a gente ficar somatizando coisas e ficar com raiva de Deus. Não, irmãos. É Deus querendo trabalhar na gente, sabe? Daí a melhor coisa que a gente faz é largar o orgulho de lado, sabia? É largar o orgulho de lado e se abrir e perguntar: tá bom, pai, aonde eu errei? O que foi que eu fiz? Eu quero fazer certo, sabe? Se arrepender e voltar para fazer o certo agora acontecer, né? Sair do errado para agora fazer o certo acontecer. Então, irmãos, essa é uma palavra de ânimo pro teu coração. Se você tá passando por um momento assim que você sabe que é Deus te corrigindo em alguma coisa, sabe? De repente Deus te vetou de fazer alguma coisa, de ir, enfim, não sei, sabe? Não guarda mágoa, sabe? Não guarda rancor do próprio Deus. Tenha em mente que tudo que Ele faz é pro nosso bem, tá? Às vezes no momento nós não vemos que é, tá? Mas é pro nosso bem. E lá na frente a gente vai entender. Então, irmãos, abra seu coração cada vez mais para o Espírito Santo trabalhar. Não permita que o seu coração se feche porque você não está aceitando determinada situação que você está passando. Porque Deus sabe de todas as coisas, como nós costumamos dizer. E lá na frente, quem sabe, você vai olhar e vai conseguir entender o porquê você está passando por esse processo agora. Então, assim, fique em Deus, segure em Deus e abre o teu coração para Ele trabalhar mais ainda em você. Não deixe o orgulho entrar, tá bom? Porque Ele abate aqueles que são orgulhosos, tá? Eu espero que isso tenha edificado a vida dos irmãos. A palavra fica em Hebreus 12, 5 e 6, tá? Eu vou deixar um like do blog, do Facebook, para você entrar, você compartilhar. Se inscreve nesse canal se você ainda não é inscrito. Seja bem-vindo se você é novo aqui, tá? E seja bem-vindo também para você que está acessando o vídeo e de repente não vai se identificar com o vídeo nem com o canal. Seja bem-vindo também, tá? Obrigada por vocês terem assistido até aqui. Espero que tenha ajudado vocês em algum